Então, casar com Renata é a concretização de uma vida. Meu bem,
Quando olho a nossa história, que se iniciou há 7 anos, vejo quão longe chegamos e evoluímos juntos. A vida é maravilhosa ao seu lado, meu amor. E eu sou muito feliz em continuar essa caminhada com você. Vamos viver, né? Da melhor forma possível, felizes dia a dia, que o futuro vai ser brilhante.